Hoje, os cidadãos portugueses têm melhor acesso aos serviços públicos porque houve o programa Simplex. Porque nós introduzimos uma mudança tecnológica na nossa administração que melhorou os serviços públicos ao serviço das empresas e dos cidadãos. O que é que faz hoje um país desenvolvido? Principalmente o saber, o conhecimento, a inteligência, a massa cinzenta dos seus cidadãos. Pois agora, em todas as escolas públicas, há cursos profissionais, uma oferta que tem servido a muitos alunos para concluírem o secundário, não apenas com uma habilitação académica, mas também com conhecimentos profissionais que lhes permitem entrar mais diretamente no mercado de trabalho.